Gente, ficou assim. Eu tô achando que vai dar bom. Aí a cola acabou. Então, vou ter que comprar mais. Agora já é tarde, eu não vou na cidade nem a pau. Vou comprar amanhã. E vou adiantar as outras coisas pra me pôr. Vou apanhar o papel ali, vou envelopar tudo certinho. Aí quando tiver mais ou menos um jeito, eu volto aqui. Gente, eu comprei o que tava precisando pra me terminar a bonita ali. Comprei mais cartolina. Eu queria papel cartão, aquele mais durinho, mas eu não encontrei na cor marrom. Aí eu fui atrás de cola. Dessa vez comprei uma grande e a cola quente. Aí eu vou fazer tipo uns bloquinhos assim com a régua. Com aqui. E depois eu vou colar ali.
Assim, ó, eu vou só completar aqui e ali em cima e aqui na lateral. Aí eu vou cortar e vou pôr aqui já. Aí depois que eu coisar, aí eu mostro pra vocês como que tá. A gente ficou assim, porém eu tenho que pôr o véu aqui em cima ainda, aí eu vou recortar, aí eu vou mostrar pra vocês colando. Até que eu gostei. Aí eu acho que eu vou pôr alguma coisa ali embaixo pra não ficar mostrando um pano ali. Agora eu vou fazer alguma coisa pra mim um pouquinho em cima, vou dar uma pesquisada e quero terminar isso ainda hoje. Era pra mim ter comprado o festão, só que eu esqueci. Talvez amanhã eu compre. Mas enfim, por enquanto eu vou fazer alguma coisa pra pôr ali em cima e tipo um foguinho aqui. Aí eu vou dar uma pesquisada, quando eu encontrar, eu mostro pra vocês o que eu vou fazer.